casa. Acho que é fácil pra casa. Onde? Lock.
aqui! Onde eu tô? O quê? O que rolou comigo? Assim que você saiu do centro, a tempestade parou. Foi só isso. A densidade quiral caiu rápido. Peguei uma porra de tempestade. Eu tava numa guerra. Tá viajando? Só caiu por um segundo, Sam. Nada disso. Demorou muito mais. Tinha um soldado. Ele queria o meu bebê. Então tá. O baixinho aí tá de prova. Sam, nem faz um minuto que a gente se falou. Não tem como. Eu fiquei lá por horas, parece. É melhor você descansar, Sam. Não esquenta. Eu vou aí. É uma pena que eu não posso ir. É, tô ligado. A criança, né? Cuidado, Sam. Uhum. Te espero ansiosa. Tô sozinha aqui faz tempo. Vamos lá. E como a gente fazia? Vai! Vamos!
Ajuda a aliviar minha dor. O que ela é? Ela é a minha filha. E eu sou a mãe. Tudo bem. Só tá conectada comigo. É diferente das outras. Consegue ver? Conectada. Será que a gente pode ter uma conversinha? Valeu. Olha isso aqui. Era a densidade canal quando a supercélula surgiu. Mas logo em seguida baixou para níveis normais. A tempestade sumiu em menos de um segundo. Isso é impossível. Tá legal. Vamos puxar os dados das algemas e olhar. Bom, tá tudo muito louco. Pelo menos você não tá. Os horários batem com a sua história. Meu palpite é que você ficou preso entre dois espaços-tempos. Espaços-tempos diferentes? O QG vai fazer uma análise detalhada. Ele só tem um espectro de frequência para ajudar. Mas, com um pouco de esforço, eles devem descobrir para onde te mandaram. Outro pico, Kirawa.
Atlas. A densidade quiral aumenta em regiões conectadas à rede, mas os valores são bem mais altos do que eu esperava. Isso não é normal. Pois é. Quanto mais conexões, mais quiral. No começo, a Bridges reconhecia isso como um possível problema. Instalei limitadores nos Cupids para controlar os níveis quirais. Mas parece que o limitador do seu está com defeito. A supercélula e o fenômeno temporal que passou podem ter alguma relação com tudo isso. Quer dizer que se eu continuar expandindo a rede, mais fenômenos temporais vão acontecer? Talvez. Ou pior. Causamos outro Death Stranding. Mas você tem alguma solução? Claro que tem uma solução. Bem aqui, na verdade. A gente só precisa integrar um limitador nesse novo Cupid que eu fiz. Pensei em fazer um já que ia passar aqui. Então eu trabalho. Não tem como. Eu criei o equipamento, mas foi programado por outro. Tá, então cadê ele? Ela. O nome é Luca. Era membro da Bridge Zoom. Vai ter que ir pra Malta e North City. Beleza, tem que levar o Cupid lá mesmo. Ah, que bom. Perfeito. Lá vamos nós de novo. Tem ultimamente. Tá tão assustada, olha. Talvez o outro lado queira ela. Ou talvez ela queira voltar. Não dá pra continuar assim. Não mesmo. Esperando uma cesariana. Os terroristas atacaram. Vida ao mundo, eu trouxe morte. Tudo bem. Quando a chuva temporal parou, meu bebê começou a chorar.
chorava. A vida dela foi o preço que eu tive que pagar pra viver. Ela me salvou. Vai lá e conecta aí. Eu te passo mais instruções agora.